Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que a arrecadação do governo federal em agosto foi de 84 bilhões de reais em impostos e contribuições, um recorde para o período. E ainda, o censo escolar indica que o Brasil tem mais de 40 milhões de alunos matriculados na educação básica. Estas e outras informações daqui a pouquinho, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!